Gostou? Agora larga esse copo e me dá um beijo, meu bem. Claro. Seu assalto, malandro. Quieto, quieto. Que isso? É minha. Que tal? Me solta. Pare com isso. Pare. Copia essa. Bem, pessoal, por hoje chega, hein? Continua amanhã. Acho que é pauleiro, hein? É. Pessoal, filmagem é só amanhã. Vamos recolher o material. Seu Mujica, os repórteres estão esperando a coletiva que o senhor prometeu. Põe, pô. Eu gostaria de saber agora. Qual foi o malandro? Vamos organizar um de cada vez, tá? Qual a maior importância dos prêmios que o senhor ganhou na França? Bem, sem dúvida, a conquista do mercado europeu de cinema. Quem é mais importante, Zé Mujica Marins ou Zé do Caixão? Zé Mujica Marins, visto que Zé do Caixão não existe, é apenas um personagem. Então por que não usa unhas postiças ao invés de deixar crescer as suas? Por um problema de autenticidade. Zé do Caixão não existe, não tem vida. Eu apenas usei o meu corpo, meu físico, para transmitir uma ideia. Zé do Caixão não existe. Acho que ele não gostou muito da sua declaração. Qual será o seu próximo filme? Ainda não tenho a história. Vou passar 2 meses na casa de campo de um amigo meu, estudando e analisando fatos que tenho catalogado. Já tem título? Já. O Tirador de Demônios. Exorcismo? Exorcismo. O Carlos está demorando muito. Dá um pouco de folga.
Não é porque você ficou noiva que ele tem que ficar o dia inteiro grudado na tua saia. Vê se cuida da tua vida, tá? A Luciana está com ciúmes porque não tem namorado. Você quer calar o bico que conversa de adultos e não de criança? A Luciana está com ciúmes. A Luciana está com ciúmes. Está com ciúmes. Mas será possível, meu Deus? Será que vocês não podem ficar um pouco quietas? Trabalhar mais e falar menos? Mujica tá chegando. Ai, que ótimo. Vá avisar a seu pai lá na biblioteca. Mujica, mas que prazer. Você desapareceu. Tudo bem? Tudo bem. Há quanto tempo? E a sua segunda família, as flores? Você tem razão. As flores para mim são como as pessoas, têm alma. É o que muita gente não entende. Mas vamos entrando. O pessoal vai ficar muito contente em lhe rever. Vou falar com ele para trabalhar no próximo filme. Só se for para fazer o papel de vampira. É. O ar do campo é outra coisa, né? E você vai... Olha quem está aqui. Como é que vai? Pensei que você fosse dar mais uma de suas célebres macadas. Só tive certeza que você viria quando li a entrevista no jornal. O senhor ainda não cortou as unhas? Essa menina... Faz parte. Vamos entrar. Trabalho. Me dá o toque! Não, não! Me dá o toque! O toque é meu! Já disse que não dou, e vê se larga meu cinto! Me dá o toque! Não dou, não dou! Oh, mãe, ela não quer me dar o toque! Que é isso, Luciana? Não seja tão criança, minha filha. Deixa a Betinha brincar com o toque. E você, quer ver se me ajuda um pouco? Toma. Acho que está na hora do seu cachorro dormir. Está atrapalhando a concentração do jogo. Vá brincar com ele lá no fundo, tá? Tá. Sai dessa. Para quando é o casamento, Vilma? No ano que vem, quando o Carlos se formar. Bem, está na hora de criança ir para a cama. Boa noite para todos. Boa noite. Boa noite, papai. Quanto tempo o seu pai está morando com vocês? Desde que Lúcia ficou grávida de Vilma. Eu tinha que fazer o bacharelado de meu curso nos Estados Unidos. E papai veio para tomar conta de Lúcia. Fico até hoje. Bem, eu vou dormir. Vocês não veem minhas filhas? Não, eu vou ficar mais um pouco para terminar a arrumação. Mas eu vou. Toma suas bolas. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Bem. Sabe de uma coisa, Mujica? Você me deu xeque-mate. Juro que foi sem querer. Palavra mesmo. Bem, eu acho que vou para o meu quarto. Eu quero fazer umas anotações antes de dormir. Quer dar um passeio amanhã? É uma ótima ideia. Você me acorda cedo? Pode deixar. Até amanhã, então. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Thank you.
ontem à noite eu tentei trabalhar, mas não consegui. Está acontecendo alguma coisa estranha comigo. Todas as vezes em que eu tento pensar nesse novo filme, eu fico com a mente confusa e não consigo coordenar as ideias. Isso tem um nome. Cansaço. É possível. Bom dia, seu Álvaro. Bom dia, Carlos. Este é José Mujica Marins, um grande amigo. Este é Carlos, noivo de Vilma. Prazer. É tudo meu. Eu vi dois dos seus filmes, O Estranho Mundo do Zé do Caixão e Finis Hominis. E gostou? Muito. Aliás, acho muito importante o seu processo de comunicação, é direto. Eu vi também a entrevista onde o senhor nega a existência do Zé do Caixão. Impressionante. Às vezes eu tenho a impressão que a própria natureza se revolta quando eu nego a existência de Zé do Caixão. Coincidência. É o caso de Conan Doyle. Ele ficou de tal maneira obscurecido pelo seu personagem que resolveu desfazer-se dele matando-o num acidente nos Alpes. Não é o meu caso, mas eu gostaria que os méritos do meu trabalho fossem creditados a mim e não a um simples personagem. Seria totalmente justo, não é? Bom dia, meu amor. Vão andar a cavalo? Não, não. Nós vamos visitar uma fábrica de móveis. Já? É bom ir adiantando. Vamos? Vamos sim. Bom, um outro dia a gente continua o papo. Com todo prazer. Tchau, papai. Tchau, filha. Até logo. Tchau. Você tem muitos livros sobre psicologia e parapsicologia. Vou te confessar uma coisa que pouca gente sabe. Já há algum tempo estou escrevendo um livro sobre parapsicologia. Parapsicologia? Eu sempre considerei você um católico praticante. E sou. Existem dois grandes equívocos em torno da parapsicologia. Primeiro, que seria combatida pela religião católica. Segundo, que seria uma ramificação do espiritismo. No primeiro caso, respondo com palavras de um próprio padre, o teólogo Conrado Balducci, que estudou o problema a fundo. É impossível um contraste entre a ciência e fé, porque Deus, sendo autor da natureza, o é também de suas leis, que ajuda o homem a descobri-las. Francamente, eu não sabia que você se dedicava à parapsicologia. É uma surpresa para mim. Na realidade, sou um arquiteto frustrado. Gostaria mesmo de ser médico psiquiatra, sabe? A minha frustração está no fato de não poder eu próprio dedicar-me a pesquisas e ter de me prender à experiência de outros. O que foi? Vamos. Diga de seu filho! Minha filha! Talk. Anything but easy.
Ninguém! Eu tenho uma dívida a cobrar nesta casa! Seu Júlio. Seu Júlio. Ele desmaiou. Vamos colocá-lo na cama. O que foi? Mas o que ele estava dizendo? O que aconteceu, Álvaro? Calma, calma, meus amigos. Ah, meu Deus. O vovô estava tão esquisito. Não era ele que me olhava daquela forma. Ele está todo rasgado. Mas o que aconteceu, filha? Não sei. A gente estava conversando. De repente, ele ficou mudado. Parecia... Por favor, você papai. Se calma. Eu já disse que foi só um desmaio. Está melhor, papai? Sim. Sim. Estou. Isso é uma coisa normal. Foi um simples desmaio, só isso, não é? Você me assustou tanto, vovô. Está se sentindo bem? Na verdade, eu nem sei o que aconteceu. Vá ver o seu avô. Vá. O pulso já está normal. Tudo legal, vovô. Tudo. Mojica! Me diga uma coisa, Álvaro. Seu pai costuma sofrer sempre esses ataques? Não. Pelo menos que eu saiba. Por quê? Ele estava estranho quando entrei no quarto. E me falou com uma voz que... não parecia ser a dele. Quer dizer que você acha bom chamar um médico? Não, eu não quis dizer isso, não, Álvaro. Você está bem, vovô? Tô, filhinha. Tô. Quem está aí? Quem está aí? Ainda não está dormindo? Eu só fingi que dormi. Eu quero ir na árvore de Natal fazer um pedido ao Papai Noel sozinha. O senhor não conta pra ninguém? Não, não conto. Pode ir, mas vê se não demora muito, tá? Tá. Thank you.
que foi, Betinha? Calma, Betinha. Não se assuste, calma. Calma, Betinha. Calma, o que foi? Calma. O que foi, minha filha? Calma, Betinha. Calma, Betinha. O que foi, Mojica? A árvore. O que tem a árvore? Nada. Estava escuro. A sombra, ela se assustou. São coisas de criança, não é? Ela está um pouco nervosa. Seria bom que vocês a levassem para a cama. Thank you.
Desculpe-me incomodá-lo esta hora, mas eu preciso muito falar com você. E quando vi luz debaixo da porta do seu quarto, eu... Aconteceu alguma coisa? Seu Júlio não está bem? Não, ele está bem. Eu é que preciso falar com você, fazer algumas perguntas e, francamente, não tenho condições de esperar até amanhã. Não quer entrar? Ou prefere, então, conversar na biblioteca? Eu preciso que você me responda. Quando você entrou no quarto, como foi que você encontrou meu sogro? Como? Como encontrei? Sim, isso é muito importante para mim. Bem, eu diria que ele estava transtornado. Ou incorporado. Incorporado. Poderia ser. Ele bem podia estar tomado. Eu não quis comentar para não alarmar. Mas me diga uma coisa. Esse tipo de fenômeno costuma acontecer frequentemente com ele? Não. Mas eu temia que isso passasse a acontecer. Acho que vou aceitar o seu convite para irmos à biblioteca. Você está um pouco nervosa. Não quer um calmante? Não, obrigada. Meu sogro, ele disse alguma coisa? Falou qualquer coisa, né? Como vim cobrar uma dívida. Daqui não sairei. Mas não foi isso que me impressionou. E sim, a voz dele. O que tinha a voz dele? Não era normal. Os olhos... Obrigada. Existe alguma coisa que eu possa fazer por você, Lúcia? Não, infelizmente não. Mas você já me ajudou bastante. Não sei se devo contar-lhe ou não, mas... O que mais aconteceu com seu Júlio? Fique calma. Não foi com ele. E sim comigo. Eu fui até o porão verificar os ruídos. E vários livros foram atirados sobre mim. E depois, a luz se apagou. Quanto ao incidente com Betinha, eu também vi. Viu o quê? A árvore de Natal cheia de bichos. Não se sente bem? Posso lhe ajudar, Lúcia? É um assunto que só eu posso resolver. Eu devia ir agora até a casa de... Mas não posso, estou muito nervosa. Amanhã eu resolvo tudo. Boa noite, obrigada. Boa noite, Lúcia. Vai me impedir de eu ter o que eu quero. Ah!
Carlos! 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 Hã? Volte a si, Carlos! O que foi? O que foi? Você estava perto do lago. Escorregou. Eu pulei para te ajudar. Que estranho. Eu vinha vindo pela estrada quando... quando de repente alguma coisa me fez voltar. Depois de abrir o portão, eu não sei. Eu não me lembro de mais nada. É. O importante, Carlos, é que está tudo bem. Tudo bem. Muito bem. Entre. Entre. Coincidência. Ontem mesmo eu estava pensando em vocês. Como vai o seu Júlio? Ele vai bem? Vai. Ah, desculpe receber você nessa desordem toda, mas é que ontem à noite eu tive trabalhos. Não quer sentar? Hã? O que é que você pretende, Malvina? Mas você parece tão nervosa. Não quer mesmo sentar? Toma alguma coisa, um... Eu quero que você nos deixe em paz. Que mal eu te fiz? O que significa isto? Você não está cumprindo com o combinado. Eu nunca pensei que você fosse levar a coisa tão seriamente e de maneira tão drástica.
Vilma é minha filha. Será que é mesmo? Por acaso foi você que pariu? Vamos, responda! Eu dou o que você quiser. Deixe minha filha em paz. Nos deixe em paz. Eu te peço, por favor. Eu dou tudo o que você quiser. Quero apenas aquilo que nós combinamos. Nada mais do que isso. Eu estava desesperada. Você sabe o quanto o Álvaro gosta de crianças. Eu estava casada há 2 anos e os médicos não me davam nenhuma esperança de ser mãe. Aí, então, você me procurou desesperada, implorando que eu ajudasse você. E eu lhe disse que lhe daria um filho dentro de 9 meses, com a condição que se casasse com quem eu indicasse. E você concordou. Você se lembra? Eu não tinha mais esperanças. Concordaria com qualquer coisa. Então você começou a simular a gravidez. E 4 meses depois, o seu marido ganhou uma bolsa de estudos. Muita coincidência, você não acha? Ele partiu para os Estados Unidos e o pai dele veio morar com você. Você ficou muito apreensiva. Mas ele disse que não ia ter problemas, desde que você continuasse simulando gravidez. 9 meses depois, você se lembra do que aconteceu? O seu sogro sofreu um acidente e foi hospitalizado. Aí você deu à luz a uma menina. Quando ele voltou para casa, sua filha estava com 20 dias. Ninguém suspeitou de nada. Eu a criei como se fosse minha própria filha. Vilma não é sua filha. Só depois de 4 anos é que você teve a sua primeira filha. Vilma tem outros pais. Não quer saber quem são eles? Não me interessa. Não me interessa. Na certidão de nascimento, consta como sendo filha legítima de Álvaro. Apenas consta. Mas o que é que você quer, hein? O nosso trato é de que ela somente se casaria com quem o indicasse. E você me traiu, deixando que ela ficasse noiva desse rapaz. Vilma me pertence. E ela só se casará com quem eu quiser. O que é que você vai fazer? Eu não sei por que você está tão preocupada. Ainda há pouco eu lhe perguntei se você sabia quem eram os pais de Vilma e você me disse que não estava interessada em saber. Vilma é livre e vai se casar com quem ama. Vilma já está prometida. Ela vai se casar com quem eu quiser ou com ninguém. E se fizer alguma coisa, eu mato você. Thank you.
E parece que, desta vez, esse gênero voltou com mais força e com mais prestígio que das vezes anteriores. A que o senhor atribui esse ressurgimento do terror, seu Mujica? Um homem tem necessidade de se apegar a uma fantasia. Na infância, são os contos de fadas. Na idade adulta, obrigado. Os contos de terror libertam sua imaginação, equilibrando a realidade e, consequentemente, os seus sonhos. Você definiu bem, Mujica. E como se não bastasse isso, o teatro, o cinema, a televisão, a literatura, histórias em quadrinhos. As agências de turismo estão introduzindo visitas a castelos famosos por seus fantasmas. Inclusive ao castelo do próprio Conde Drácula, na Transilvânia. Uma grande fonte de renda, sem dúvida. O fantástico e o terror fazem parte da mitologia universal. As lendas nascem com o próprio homem. É o Totti! É o Totti que está chorando! Tem que ter uma explicação, mas... Mas qual? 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 Thank you.
Luciana, o que é que você tem? Me dá isso! Para, Luciana! Para! Mãe! Vilma! Que foi, Lúcia? Que barulho é esse? Sim, ajude o papai. Você está mesmo bem, Vilma? Foi só um arranhão. Como está, Luciana? Foi só um pesadelo, minha filha. Apenas isso. Sua irmã dormirá o resto da noite com você. Olha, foi ali que eu encontrei o Totti morto. Sabe, Betinha, você não deve ficar triste. Porque todos nós temos de morrer um dia. Totti já cumpriu a missão dele. Agora está descansando. Eu sei que todo mundo tem que morrer. E agora eu não estou mais triste. Às vezes você confunde a gente, menina. Olha, a Vilma chegou. O cinto de Luciana. Eles estavam saindo do supermercado quando um carro perdeu a direção e atropelou o rapaz. Mas não foi nada grave, ele já está hospitalizado. Mamãe! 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 O que foi? O que aconteceu com Carlos? Ele foi atropelado. Vilma está prometida. Ela vai se casar com quem eu quiser ou com ninguém. Vilma já está prometida. Ela vai se casar com quem eu quiser ou com ninguém. Vilma já está prometida. Ela vai se casar com quem eu quiser ou com ninguém. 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 Thank you.
Onde está aquele rapaz? Você se refere ao moço que trouxe Vilma? O que tem ele, mamãe? Ele foi tão bom, tão gentil, socorreu Carlos, me trouxe em casa. Por que a senhora se assustou? A sua mãe está muito nervosa. A senhora está melhor, mamãe. Estou, filhinha. Estou. Onde está seu pai? Ele já vem. Foi buscar um calmante. Ah. É bom a senhora descansar um pouco, mamãe. Tome, Lúcia. Seu Júlio! Seu Júlio! Seu Júlio! Seu Júlio! Seu Júlio! Seu Júlio! O que foi? Aquele homem que trouxe você ainda está aí. Obrigada por tudo. A senhora, sua mãe está melhor? Está sim. Você me desculpe. Não tem importância. Ela deve ter sofrido um choque quando soube que o seu noivo havia sido atropelado. Mamãe é muito sensível. Eu preciso ir agora. Mas se vocês me permitem, eu gostaria de passar uma outra hora para saber do seu noivo, de sua mãe e de você. É claro. Sua presença só nos dará prazer. Fico muito satisfeito. Eu levo você até o carro. Thank you.
O que está fazendo, Betinha? Nada. Um desenho. O tridente do espelho. Quando eu vi o carro subindo na calçada, a primeira coisa que eu pensei, a sensação que eu tive é que ele ia me matar. Deve ser uma sensação bastante desagradável. Tão rápida que nem chega a ser desagradável. E Vilma já se refez do choque? Ela deve estar descansando. Vou mandar servir umas bebidas. De acordo com as suas obras, o senhor deve acreditar nas forças do mal. Sou um mero criador de fantasias. As forças do bem e do mal fazem parte do tema que abranjo. O sobrenatural. Já tem alguma ideia em mente? Nada. Por enquanto está apenas descansando. Isso é bom. Só depois das festas vai pensar em trabalho. Terá tempo demais. Com licença, senhores, eu volto num instante. Onde vai? Vou buscar umas cigarrilhas. Das forças, no fim do fim, o que tem que ser, será. Vilma! Você está bem? Vilma! Vilma! Nossa União.
Eugênio. Eugênio. Vilma. Volte a si, Vilma. Suas ordens foram cumpridas, mestre. Que o sangue jorre dos que não merecem viver. E a centelha do raio fulmine as escórias do nada. Que a luz apague e as trevas perpetuem através dos tempos. É chegado o momento, mestre. O prazo se expira. Vilma e Eugênio devem se unir agora, ou Vilma se transformará numa criatura normal. Nunca! Vilma é uma criação minha! Eugênio é filho de Satã! Com essa união, ela será eterna! Inicie o ritual!
dal messaggio di Matteo. Gesù, veduta la folla, salì sul monte. E quando si fu seduto, gli si accostarono i suoi discepoli. Allora egli aprì la sua bocca per ammaestrarla e disse: beati i poveri volontari, perché di essi è il regno dei cieli. Beati gli afflitti, perché saranno consolati. Beati i miti, perché erediteranno la terra. Beati coloro che hanno fame e sete della giustizia, perché saranno saziati. Beati i misericordiosi, perché otterranno misericordia. Beati i puri di cuore, perché vedranno Dio. Beati coloro che amano e operano per la pace, perché saranno chiamati figli di Dio. Beati coloro che sono perseguitati per causa della giustizia, perché di essi è il regno dei cieli. Beati sarete voi quando vi oltraggeranno e vi perseguiteranno e falsamente diranno ogni male di voi per cagion mia. Rallegrate ed esultate, perché grande è la vostra ricompensa nei cieli. Perpétua entre Eugênio e Vilma, e que se eternize no reino das trevas com a bênção de Satã. Salve o Senhor do Mal! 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 Mas não é possível. Tentei evitar nosso encontro. Tentei. Você não existe. Não? Por acaso, você não acredita no que faz? Você é uma criação da minha mente. Para tudo que existe, há uma razão de ser. Se o homem tivesse consciência do poder da sua mente, tudo que você vai ver agora não seria preciso existir. Não pode existir. Que o sangue e a dor se espalhem pelos meus domínios. Thank you.
Por quê? Por quê? Épocas. Costumes. Não existem para nós. Aqui, o passado é o presente. O presente é o passado. Assim também como o passado será o futuro. Este mundo não te pertence. Sai! As portas estão abertas. É a tua última oportunidade. Enquanto o punhal do destino não for cravado por mãos purificadas no ventre da minha emissária. Assim foi dito! Assim será! Salve o Senhor do Mal! Mestre, a hora se aproxima. Que o sangue de um inocente lave os corpos dos filhos do mal para consumar a união eterna. Que os entes que mais a veneram sejam seus próprios carrascos. Será eternizado. Trago uma menina. Betinha! Aconteceu o que eu temia. Continue a sua missão. O que tem que ser, será. Eu creio em Deus Pai. Eu creio em Deus Pai. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, a quem tenho como único Salvador, ordeno que abandonem esses corpos que não lhes pertencem e voltem agora para seus reinos de sombras e de dor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Enfim, nós dois. Porém, eu sou mais forte. Você é minha criação.
não pode ser mais forte do que ela. Você tem certeza disso? Tenho! Tenho! Papai.
sorvetinho. É da mamãe. É meu. Papai. É da mamãe. Ela disse que é do papai. Tá bom, Luciana, tá bom. Não tem queijo. Deixa eu ver se eu vou. Olha, isso que é bacana. Peraí, Lili, lá. Eu que vou ali. Sofia, não pode abrir a porta. Chama o seu Luzica no quarto. Vou me abraçar com a companheira da solidão. A comida. Não pode ser agora. Não pode. Calma, papai. Ainda não é meia-noite. Tá bem. Vamos esperar meia-noite. Seu Mojica? O que é? Seu Álvaro espera o senhor na sala. Já vou. Sim, senhor. É meia-noite. Feliz Natal, meu amor. Natal. Feliz Natal para você também. Feliz Natal para todos. Cuidado, vai derramar. Olá. Feliz Natal, vovô. Feliz Natal, minha filha. Feliz Natal, Lúcia. Meu amor. Feliz Natal, vovô. Abençoe os teus meninos, este nosso lar.